Depois de muito tempo procurando e com a ajuda da comunidade do Steam, aqui estão todas as localidades dos ursinhos de pelúcia Teddy Bears. Recentemente eu voltei a rejogar este grande game e dei de cara com esses segredos que eu não sabia. Recomendo que você faça um save próximos dos locais onde você possa cair e perder muito tempo para retornar, pois muitos ursos estão escondidos em locais de difícil acesso. Então já deixe seu like, compartilhe porque deu muito trabalho conseguir todos os ursos. Então bora pro vídeo.
Oi, oi, guardei de novo.
Huh?
Boa. Após você conseguir todos eles, você desbloqueia uma arma secreta no jogo. Eu vou ficando por aqui. Obrigado a todos que assistiram até o final.